8-6 no meio, vem o passe, vai pintar o gol! Gol! O do Jaraguá! Pet! Abrindo o placar para a equipe visitante. A jogada começou pela ala direita. 8-6, driblou, olhou e a tranquilidade do Pet para tirar o goleiro Thiago e mandar pro gol vazio. Jaraguá 1, Sorocaba 0. Na jogada maravilhosa do 8-6, né? Tirou dois jogadores. Neymar in for Barcelona to Lionel Messi. Down goes Cech. Messi scores and that's how quickly they can do it. The big three combine and Barcelona lead. Fans are thinking. Came from absolutely nothing. Clear as gone. For a seventh. Müller, Coutinho, thought about a shot. He's brought it in! Barcelona 2, Bayern Munich 7. They don't know where to look. Surely it's the end for this Barcelona side. As a unit, but for 5 minutes. Oito meses. Meia no meio. Vem o passe, vai pintar o gol! Gol!